Fábio Jacovacci e com a Daniele. Sim, eles estão de parabéns, porque através do Fábio que surgiu esse salão maravilhoso que é o Doutor Icapelli. Fábio, qual que é o sentimento? 13 anos de Doutor Icapelli. Como que você está se sentindo hoje nesse negócio que começou há muito tempo atrás e hoje crescendo a cada dia? Ah, é uma sensação boa, né? De gratidão, né? Pelo esforço, pelo trabalho até hoje, né? E a gente fica muito feliz de poder estar aqui hoje, né? E também queremos mais, né? Queremos mais. Quando você começou lá, 13 anos, sabia que iria continuar e que isso iria crescer? E hoje você ia chegar aqui e estar comemorando o aniversário de 13 anos do Doutor Icapelli? Na verdade, o projeto era esse, né? E tem mais, né? O projeto é para ser maior ainda, mas estamos muito felizes de chegar onde chegamos. Onde que surgiu o nome do salão? Na verdade, o nome ele é uma história... Assim, quando eu criei o nome, eu criei Doutor Cabelo, né? Porque foi uma coincidência, na época eu estava me formando em Direito, e aí cabelo, doutor, advogado, falei, ah, Doutor Cabelo é legal. Aí eu fui registrar o nome, não pude registrar porque já estava registrado. Aí eu fui procurar uma alternativa, porque eu já tinha feito o logo, material de divulgação, né? Aí passei pro italiano, Doutor Icapelli, eu acho que ficou melhor que a encomenda. Sucesso absoluto! E hoje também é a comemoração de 8 anos do salão aqui no Shopping JL. Isso. Na verdade aqui foi o grande desafio, né? Quando nós viemos pro shopping em 2007, foi uma loucura, né? Uma coisa shopping, uma coisa super nova em Foz do Iguaçu. É uma história totalmente nova, diferente, um custo operacional muito alto, né? E nós conseguimos. Nós estamos aqui comemorando.
Isso é legal para turistas, que tem muito aqui em Foz do Iguaçu, as mulheres mesmo, querem dar uma passeadinha no shopping, já tem um salão maravilhoso para frequentar. Isso é muito legal também, né? Claro, a gente atende muito turista. É, a cidade de Foz, por ser uma cidade que tem bastante eventos, né? E muitas pessoas vêm para cá por conta dos hotéis, das salas de eventos. Então a gente atende muito casamento, pessoas que vêm de fora e através da internet, do telefone, já vêm com agenda, sabe? Muito legal. A gente tem um atendimento para turista, assim, muito bom mesmo. Vamos falar da loja agora, que está lançando essa loja maravilhosa, anexa ao salão. Como que surgiu a ideia? Na verdade, a gente já tinha aqui uma revenda de produtos para os nossos clientes, que era uma coisa pouca, assim, para servir o cliente, né? E aí esse era um projeto que a gente tinha de ampliação do salão, né? Mas claro que tudo é muito difícil, tudo custa muito caro, né? E a gente foi trabalhando essa ideia, eu e meu sócio, o Gerson, né? E conseguimos, estamos inaugurando a loja, está super bacana. É uma loja anexa ao salão, mas que também ela é para fora, ela é separada do salão, porque nós temos uma entrada externa também para a loja, né? Então, assim, é uma ideia que tende a ser muito boa, vamos apostar nela. Claro, você pode fazer o convite para quem está em casa e nos assistindo hoje, para que possam visitar, além do salão Doutor Icapelli, se não conhece ainda, poder visitar a loja. O que, que traz de bom essa loja? Na verdade, assim, o Doutor Icapelli, a gente sempre preocupa com a qualidade, né? Qualidade de serviço, de atendimento e a nossa estrutura, né? A gente cuida muito para que o cliente fique muito bem instalado aqui. E o grande lance da loja é que nós trabalhamos com grandes marcas. Então, assim, se você precisa de um bom produto, um produto diferenciado, com uma qualidade, indicado para o seu tipo de cabelo, nós temos aqui. Maquiagem nós temos, acessórios, escovas, secadores de cabelo. Então, assim, tudo que o homem e a mulher precisa para ficar bonito, nós temos. Olha só, para você que mora em Foz do Iguaçu, e até para quem não mora, mas que visita essa cidade maravilhosa, né? Você pode frequentar esse salão, é bem no Shopping JL, essa loja maravilhosa, não precisa nem no Paraguai. É só vir até aqui que já está imperdível. Ainda mais com o dólar, com o jeito que está, é melhor comprar aqui com a gente. Nós desejamos felicidades para vocês, que continuem assim, muito sucesso, né, para o salão, para a loja. E vamos convidar para quem está em casa, vem para cá. Doutor Icapelli está de portas abertas esperando você. Nasceu na cidade de Birigui. Esse 25 anos você não gostou, né, Fábio? Nasceu na cidade de Birigui, no interior de São Paulo. E em 93 chegou a Foz do Iguaçu, vindo também da cidade paulista de Presidente Prudente. Em fevereiro de 2002, fundou o primeiro Doutor Icapelli com instalações dentro do Hotel Bel Itália. Dois anos depois, o salão muda-se do Hotel Bel Itália para a Avenida Paraná. E em 2007, com a inauguração do Cataratas JL Shopping, transfere-se para esse local, onde permanece já há 8 anos. E é nessa fase que dá-se a parceria.
parceria com então um cliente, grande amigo, Gerson Luiz Tavaiani, engenheiro mecânico e agora sócio e administrador desse empreendimento. Da Kione, Roberto Kaminski, há muitos anos já parceiro do Fábio, não é mesmo? Qual o sentimento está aí prestigiando esse evento de aniversário do salão, né? E também assim, do lançamento da loja, qual que é o sentimento estar nessa parceria grande, né? E que estão há muito tempo já. O Fábio é muito querido, ele e o Gerson, a gente está há muito tempo trabalhando junto, há muito tempo eles trabalham com a marca Kione, é uma marca internacional, ela está fazendo 93 anos esse ano.
E ela é direcionada muito para as lojas especializadas e para salão de beleza. É, o Fábio merece, ele é uma pessoa querida, espero que ele sempre cresça, sempre esteja presente na nossa vida. É uma pessoa que a gente tem maior consideração e o pessoal que quiser conhecer os produtos, ele é um profissional excelente para indicar para vocês. Eu estou aqui com a Cleonice, ela é da distribuidora da Adicos. Como que você se sente fazer parte dessa parceria, desse aniversário, né, agora do lançamento da loja, fazendo parte dessa loja maravilhosa que é a da Doutora Icapelli? Qual o sentimento? Olha, eu quero parabenizá-lo, eles, porque eles são, assim, empresários de muito sucesso, cada dia crescendo mais, e é assim mesmo, tem que investir, tem que apostar. Foz do Iguaçu está com tudo aí, né? Então a gente tem mais é que investir nessa cidade, e eles com todo esse sucesso aqui, ó, cada vez mais, e eu parabenizo ele e desejo muita sorte e que a nossa parceria permaneça sempre como acontece até hoje, né? Aqui no aniversário do Doutor Icapelli e aqui com a Letícia Zanchetti, que está representando essa loja maravilhosa que é a Saks, a loja lá no Paraguai, né, Letícia? Mas que tem sido parceira de diversas empresas, salões de beleza aqui em Foz do Iguaçu. Como você sente fazer parte desse sucesso da Doutor Icapelli hoje com a loja Saks? Eu e a Saks ficamos muito felizes de participar desse aniversário, comemorar junto com a Doutora Icapelli. A gente traz roupas para as modelos, uma linha mais luxo mesmo para participar aqui, para comemorar com força total. Comemorar com força total e o desfile vai ser luxo.
Elegância, sofisticação total. Com certeza. As nossas roupas vêm cheias de brilho para mostrar para todas as clientes onde elas podem encontrar as roupas de festas. Claro, dia a dia também, venha passear conosco, conhecer o shopping, provar essa experiência. E a Wizard também está fazendo parte deste grande sucesso aqui desse salão que está crescendo cada dia mais. Tudo bem? Tudo bem. Como é que é fazer parte hoje desse lançamento, desse aniversário? Como que você, da Wizard, se sente estar aqui, né, divulgando a sua marca, sendo parceira desse evento? Maravilhoso estar aqui, né? Agradecemos desde já a presença nesse ilustre evento, né, que está acontecendo. Estamos aqui para comemorar os 13 anos da Doutora Capelli e mais a inauguração da Capelli Store. E a Wizard, ela está presente, como sempre, né? Não só na beleza, mas para estar oferecendo ao público, né, que hoje está aqui na Doutora Capelli, a oportunidade. Eu estou aqui com o Eduardo Teixeira, um cliente fiel da Doutora Capelli. Como que está se sentindo hoje aqui nesse aniversário, né, amigo do Fábio há muitos anos? Qual que é o sentimento? Ah, o sentimento de felicidade de ver cada vez mais a Doutora Capelli está melhorando, trazendo novidades para a cidade, investindo. O Fábio e o Gerson são inovadores que sempre prestigiaram o Foz do Iguaçu. E eu fico feliz porque, além de amigo, eu sou cliente, minha família toda é cliente, a gente sempre foi muito bem atendido. E vou te dizer, é difícil a gente mudar por causa dessa família que essa aqui é, do que a Doutora Capelli nos proporciona. Então, fico feliz, parabéns, Doutora Capelli, por mais essa inovação da Capelli Store, por essa reforma maravilhosa que ficou aqui e por tudo que ela sempre fez por todos. Maravilhoso, é. A gente das Óticas Carol, nós estamos, assim, com grande entusiasmo, tá privilegiando e prestigiando esse evento maravilhoso. Os lançamentos agora, novidade, já chegou nas Óticas Carol, uma coleção novíssima, desde a linha importada, trouxe muita variedade. E a promoção da Vogue que está chegando aí. Hoje as Óticas Carol está parcelando em até 10 vezes sem juros nos cartões. Olha só, estou aqui com a Carla Balotin, frequentadora do Shopping JL, aqui do Doutora Capelli. E ela está aqui hoje prestigiando esse evento maravilhoso. Como que você está sentindo em participar do aniversário do salão, estar aqui com pessoas maravilhosas? Qual o sentimento? É muito gratificante estar aqui, ter recebido o convite, né, para estar nesse momento que é especial para todos nós, não só para eles que trabalham aqui, sim para os donos, para nós moradores de Foz do Iguaçu. É muito que adoram se arrumar. Esse salão no shopping é essencial, né? É. Pra mim, Foz do Iguaçu é o melhor. Muito sucesso, então, pro Doutora Capelli. Sucesso pra dar e vender. Overseas.
chance to find.